伝わりだ、そばにまい。Que dia calor é essa? Eu acho que o verão tá na sua porta já. Então hoje vamos fazer alguma bebida. Quando eu lembro de verão, sempre lembro o que do leite. Porque a gente sua muito e a gente quer alguma coisa para repor, tipo para refrescante, sabe? Mas hoje vamos fazer alguma coisa para refrescar que tem um pouquinho de sal. Mas esse sal não vai de sal de verdade. Porque vamos usar o mê. O mê é uma ameixa japonesa. Se você nunca usa ele, ele tem dois tipos, tá bom? Tem cor bem vermelho, bem vermelho e bem salgado. E tem cor mais amarela e menos vermelho, que tem gosto menos sal. Quando terminar tudo, vai ter gosto de eno. Mas hoje não vou pôr biocarbonato, porque esse canal tem criança também assistir e biocarbonato, ele tem quantidade bom para colocar, se colocar muito vai ficar ruim e tal. Vamos pular esse biocarbonato de parte de espuma, tá bom? Então nosso eno, bebida de eno, de pra refresca não vai ter espuma. Ok, vou explicar melhor, tá gente? Essa bebida tem gosto de eno, a gente vai fazer de ameixa, mas não vai ter nada de chemical, ok? É melhor ainda. Eu não sei que tem algum na sua família que gosta de tomar eno, que não tem nada a ver com doença. Meu pai, sempre assim também, ele gosta de eno, porque ele acha que parece tomar refrigerante, mas como eno não é bebida que você toma qualquer tempo. Então, hoje vamos fazer coisa bem natural para beber no dia calor. Esse é água, tipo, água bem limpa, água filtrado, tipo água que vem na garrafa, tá bom? Porque essa bebida que a gente vamos fazer é bebida que você dá refrescante pra você ter que fazer meio limpo, porque ele não é suco, tipo, que toma na hora. A gente guarda mais na geladeira e tal. A gente usa água bem limpo e usa esse tipo de umê. Eu, tá bom? Eu não sei quantos tipos umê tem, mas eu conheço dois tipos. Amarelo e vermelho. Esse é meio vermelho amarelo. Tem bem vermelho e tem bem amarelo. Esse aqui foi onde? Foi eu que mordei, tá bom? Não vai açúcar, não vai nada, tá bom? Você corta um pouquinho. Não tem receita. Se você quer mais forte, põe mais. Se você quer menos forte, põe menos, ok? Porque eu não põe açúcar ainda, porque eu quero o gosto da umê sair tudo primeiro. E depois a gente põe açúcar pra a doça dele. A gente não quer açúcar entra na umê e estraga gosto de umê. Corta bonito e gosto de sal de ameixa tá ótima. Deixa ferver mais ou menos 2-3 minutos para sair tudo gosto e vamos colocar açúcar. Você vai ver que ele tem esse parte grande, dá uma mexida para sair tudo polpa da ameixa. Passou 3 minutos, você já viu que gosto já tá concentrado, pode colocar açúcar. Açúcar é nível que você gosta. Não tem, tipo, pouco ou muito, mas você tem que lembrar, a gente, vamos colocar na geladeira e tal. Ele vai um pouquinho mais doce. Quando colocar açúcar, já vai desligar o fogão, não precisa mais ferver dele. Tá bonito ou não? Tá bem bonito, não é? Quando você deixa mais morna na panela e com a papoia da garrafa, deixa na geladeira. Eu gosto de tomar com gelo, porque bem... Olha a cor dele. Eu não sei, gente. Tem gosto de eno. Se você gosta de eno, você vai gostar dessa bebida. Porque ele tem sal também, tá bom? Porque eno tem biocarbonato, que tem gosto de sal e tem... como chamar? Ácido de alguma coisa e tal. Se você quer tomar alguma bebida para refresca, para funcionar quando você tem diarreia também, você pode moer antes de colocar na panela, mas eu gosto de mexer na panela quando você ferver. Esse parte é muito difícil quando você vê a panela fervendo e não pode mexer, então eu gosto de mexer alguma coisa. Segredo é não pode colocar açúcar e ameixa ao mesmo tempo, porque ele vai ter gosto meio estranho. Então colocar ameixa antes, depende da quantidade de sal que você quiser. Por exemplo, meio litro, pode usar 3 ameixas
e açúcar, depende que você gosta. Se você faz meio concentrado, toma junto com gelo, ele vai ajudar bastante. Estou muito feliz porque eu compartilho meu receita e coisa meio estranho no meu canal de YouTube, mas agora você vai também assistir eu na televisão. Eu vou falar sobre isso depois, quando se lança já, ok? Hoje só isso, espero que você goste e no natural. Tchau, sawadee-ha! Subscribe, tá bom?